Aqui é pincel mágico que tem pra você tudo para o artesanato. O amigo artesão, a amiga artesã, precisa vir conhecer Pincel Mágico aqui no bairro Iriniú. E tem de tudo para quem confecciona peças de artesanato. Bom dia, Ivonete. Bom dia. Me fale um pouquinho da Pincel Mágico. A Pincel Mágico foi fundada em outubro de 2018. Nós conseguimos trazer para essa loja uma variedade incrível de peças em MDF, com um preço justo, com um preço atrativo. Né? Temos também uma linha grande de produtos em resina, temos pincéis, temos ferragens, temos stencil, temos papéis, temos tintas. Então a gente procura trazer tudo o que a artesã precisa para criar a sua peça. Qualquer peça que eu necessito, uma criação, venho para Pincel Mágico, aqui eu vou encontrar. Tem uma completa gama de acessórios também, tintas, como tu falastes, pincéis, resinas. Aqui é a loja completa. É a loja completa, isso mesmo. Pincel Mágico também oferece cursos. Temos cursos também. A gente tem um ateliê próprio, dentro da própria loja. Né? A gente oferece cursos em pintura decorativa no MDF e temos curso também para pintura em tela. E a Pincel Mágico tem também um canal no YouTube. Temos um canal no YouTube também, temos um site, temos nossas redes sociais. E estamos fazendo entrega também dentro de Joinville. Pincel Mágico fica aqui no bairro Iriniú, na rua Jorge Augusto Emílio Miller, número 82. Telefone? 3013-9997. Esse telefone é o WhatsApp também, tá? Vem pra Pincel Mágico, porque aqui você, artesão, vai encontrar de tudo. Vem pra cá!